Olá, amigo. Eu vou estar apresentando aqui um gabaritozinho que eu criei quando eu comecei, a fazer rebobinagem. Despertei em aprender a fazer rebobinamento de motores de ventilador e eu tinha uma certa dificuldade, em entender. Aí eu fui com muitos estudozinhos, assim, tipo, interesse de aprender, eu criei esse gabaritozinho. Ele é um formato de um extrator e eu acabei fechando ele todinho com cores diferentes, né? Nessa cor verde aqui está representando o trabalho e essa cor vermelha aqui está representando a auxiliar. Da mesma forma que o estator aqui, eu fechei ele, né? Aí vem aqui, a ponta da auxiliar, ou a ponta do trabalho é essa, a primeira ponta é essa, e aqui representa as três velocidades, né? A menos, ou seja, a mais, a menos, que é a vermelha, e a mais forte, que é a amarela. Então, dessa forma aqui, eu criei esse gabarito, eu mantia ele sempre aqui na minha frente, aí sempre eu olhava e fazia os meus motores. Hoje, eu já aprendi, já tenho em mente, hoje eu já não utilizo mais. Aí resolvi fazer esse videozinho porque eu creio que tem a Gwen que está iniciando e com esse gabaritozinho a pessoa não se perde, né? Então eu tenho aqui um pronto, né? Que eu aprontei, que é dos que eu faço aqui. Aqui, ó, como é que ele fica. E eu vou dar um passezinho, né? Como fazer o fechamento desse gabaritozinho. Aqui que é pra gente entender melhor. Deixa eu ver se ele fica aqui em pé pra gente ver. Como está aqui nesse pequeno esquema que eu fiz aqui, esse pequeno esquema aqui, ele é de um, se eu não me engano, é um Male, que é desse latinha. Eu faço ele e ele fica bom da beleza. Ou seja, ele tem 700 no trabalho e tem 650 na partida, né, na auxiliar. Aí ele vem com a velocidade 1, 420, velocidade 2, 150 e velocidade 3, 80 expira, né? Sendo camada. Então fica dessa forma. Eu sempre, que nem eu já falei uma vez aí nos meus vídeos, eu costumo sempre separar a bobina que tem mais expira, ou seja, seria essa preta aqui, né? Seria essa preta com o início do trabalho. Eu separo ele e deixo capacitor. Do outro lado, para ficar mais fácil, a gente pega a menor bobina que desse esquema seria o amarelo, e fecha com o último fio do trabalho, ou seja, aqui já está dando a velocidade 3. A velocidade 3 sai aqui. O final desse daqui, que é o amarelo, o final do amarelo, que seria 80 expira, ele é fechado com
esse vermelho que seria a bobina de 150 voltas. Quando a gente fecha ele aqui, ele passa a ser a velocidade 2. Sobrou o vermelho desse lado. Esse vermelho desse lado, repare como fica bom. Quando a gente já separa o capacitor, ele já é fechado com a bobina que tem mais respira do outro lado, né? Aí, ou seja, dá a velocidade 1, que é a velocidade mais fraca. Então, dessa forma, o estator ele fica fechado. Ele fica fechado. Aí fica só você colocar o capacitor deste lado, aqui, desse lado, junto com o que vai entrar na energia. Pronto. Fazendo dessa forma, seu ventilador vai rodar no sentido horário. Entendeu? Aí aqui é só botar o cabo de alimentação e a outra ponta do cabo, que vai ser da chave, vai ser aqui, velocidade 1, velocidade 2, velocidade 3. Então fica a dica, né, para quem está começando. Esse gabarito aqui, ele é muito bom. É só tirar uma foto de um estator, imprime numa impressora e faz um gabaritozinho desse que vai ajudar bastante na bancada.